Fala, molecada, Geração Gamer 2 de volta agora sim para darmos início à divisão lendária. O GG2 chegou, conquistamos todas as outras divisões de primeira, sendo campeão em todas e o time jogando muito, mesmo sem gastar um centavo nesse jogo, só na raça mesmo. Vamos lá agora, mas eu sei que a divisão lendária o bicho vai pegar. Se liga como tá o grupo, moleque. Olha só time fera, só time top dos tops, campeões de Champions League aqui tem um punhado. A gente vai penar, mas o objetivo na primeira temporada é não ser rebaixado e juntar grana para buscar grandes reforços lendários, só jogador lendário. Já se inscreve, ativa o sininho, me siga lá no Instagram e pra todo mundo que tá amando essa série, mano. Episódio 57 ou 58, já até perdi a conta. Detona aí o botão do like, ajuda aí muito. A gente vai com a escalação total, formação 100% completa, só os titulares. E olha só o Napoli, tem três jogadores lendários. O Koulibaly ali na defesa vai dar um trabalho danado pra gente fazer gol. Mas vamos lá, GG2, eu acredito, vai pra cima. Cima, mano, o azarão nessa série, nessa divisão lendária, mas a gente vai tentar surpreender. De Lourenço, bola na frente, olha o Napoli, vai marcação, a gente vai tentar fazer a melhor defesa da nossa história, né? Pelo menos somar pontos se a gente não fizer gol. Mas tem escanteio aí pro Lozano, bola cruzou a área quase que toda e sobrou nas mãos do Schmeichel. Tá lá na área o nosso centroavante, né? Na frente, aliás. Vini Júnior e o Koulibaly lendário. Aí o Camavinga toma, lançou o Vini atrás do meio campo, não tem impedimento. Ele vem, ele segue. Vamos Vini, preparou, rede! Gol do GG2 Futebol Clube, Vinícius Júnior! Olha o contra-ataque, a bola sobrou. Não sei se a gente estava sendo o último homem, mas atrás do meio campo não existe impedimento. A gente conhece regra, bebê. Vamos lá, Vini! Vamos lá, Vini! Agora fecha a casinha, que começar somando 3 pontos vai ajudar demais contra o rebaixamento, para depois, de repente, a gente pensar até em uma coisa melhor. Já tenta sair ali, a gente tá marcando forte. Vai o Rafinha também voltando pra ajudar o Insigne na bola. Olhou pra área aí, complicou a bola, Danny Rose e afasta o perigo. E o Vini, vamos lançar o Ben Yedder contra o Koulibaly, não dá pra ganhar. Volta de novo na Lazio, Lozano, o Napoli aliás, Danny Rose, toca ali, não cara, não era ali, era não servir. Vini volta, tenta tirar, não consegue. Aí o Napoli, Camavinga malandrão, fez a falta. Escanteio pro Napoli, olha só essa jogada do Schmeichel. A gente vai precisar demais dele, mano. Ele vai ter que dar o sangue nessa temporada. E vem cobrança de escanteio, ele sempre batendo aberto, ajudando de muito. Ah, velho, tá de sacanagem, a gente ia ficar mano a mano com o Koulibaly. Segue aí pro segundo tempo, 1-0 GG2. Tem bola ali, Lozano, já toca no Di Lorenzo, servir, vem pra marcação, tentou tirar, não deu bom. Camavinga disputa, o André também, todo mundo ali no esquema. Essa bola é nossa, volta ali, isso cara, isso, é assim que joga meu time, orgulho do GG2. Bola pro servir, marcação já vem embalando, é difícil né, não adianta, a gente vai ter que voltar o jogo lá atrás. Gasta um tempinho, mas ajuda muito. Hoje é contra o Insigne, aí é mano a mano, ele chegou, não quis encarar, cruzou, tirou mal a defesa. Aí o Sainz rasga pro lado de qualquer maneira. Vamos afastando o perigo, tá o Rafinha saindo, a gente coloca o Roberts, um cara descansado ali na direita. Tirou bem a defesa, bem Éder, rasgou pro Roberts, ó, olha só a jogada, se liga. Vamos lá, lançamento pro Vini, é pra encarar, muito, muito, muito forte. Ospina tira, sai no perigo, time do Napoli. Tem bola na área, Sainz, afastou. Aí o Ben Yedder, Roberts, vamos ligar, não deu liga. Ele briga, ele ganha, ele toca pro Ben Yedder, vai lançar o Vini. Olha o segundo gol, vai sair. Koulibaly nela, Vini quase toma do Koulibaly. Volta a jogada lá atrás, hein. 82 minutos, eles estão marcando, vamos sair aqui no Schmeichel. Schmeichel, na boa, mano, de pé em pé, time joga bonito. André, aí não pode brincar, saiu na moral com o Roberts. Tá o Ben Yedder pedindo, vamos segurar lá no ataque e conquistar 3 pontos importantíssimos. Ben Yedder traz, olha pra área, cruzou pro Vini pra fazer o segundo!
Gol do GG2 Futebol Clube. Vai pra dentro, Vini. Malvadeza de novo. 2-0 pra cima do Napoli. Na Arena GG2, mais de 85 mil pagantes. Vibrando e se emocionando com o primeiro jogo da história do GG2 na divisão lendária. E o jogo vai acabar. Vai, fim de papo. Vencemos e convencemos muito, cara. Que vitória importante. E agora a gente vai ter que fazer nessa divisão lendária sempre estabelecer a energia de volta dos nossos jogadores, pelo menos os da frente ali, que são os que mais cansam. A gente deixa eles praticamente todos 100% pra sempre ter um time muito forte, já que os adversários, mano, são 5 estrelas, como é o caso de agora. Barcelona, eu acho que é a primeira vez na história que o GG2 Futebol Clube encara o time do Barça. A gente já pegou o Real Madrid várias vezes, mas o Barça que tem 6 jogadores lendários, é a primeira vez. E a gente segue aí com o Modesto, Vini, Malvadeza e Schmeichel, dois lendários, e temos dois comuns, o Ogier e o Bronk, lateral direito e zagueiro pela direita. Jogo dificílimo aqui no Camp Nou, hein, cara? A gente vai ter que suar demais, sair daqui com um pontinho tá excelente, mas o Vini vai brigando e quase se dá bem na jogada. Barcelona ligado aí pro contra-ataque, a Dama Traoré. Já perdeu, pai. Vamos lá, Vini. Mata ela na caixa, divide no Ben Yedder. Abre o jogo. Aí sim, que jogada. Orgulho desse time. Dani Rose chegou, cruzou. Segunda trave. O Rafinha tava livre pra fazer 1-0. Aí, Vini, com o Ben Yedder. Vai, Vini, vai, Vini, vai, Vini. Espera mais um pouquinho. Agora, agora. Bolão pro Vini. Bolão pro Vini, bolão pro Vini. Ah, bugou de novo o controle. Puxou pro lado, velho. Eu não acredito. Nossa, jogadaça do nosso time. Esse time tá jogando de igual pra igual ou até melhor no início aí da temporada lendária. A Dama Traoré na área, tirou a zaga, o André brigou, retoma ela pro GG2. Vamos esticar, vai Vini, lança. Ai, cara, não passou. Malvadeza tá... Nossa, deu ruim. Hoje erra o Aubameyang, vamos fazer. Vamos perder um jogador, mas a gente... Opa, que sorte, ele não deu vermelho. Ele aliviou pro Ogier. O cara ia estar na cara do nosso goleiro. Tem a cobrança de falta ainda, ele bate mal, graças a Deus, pai. Vamos lá servir. Camavinga, deu ruim. Voltou de novo ao Aubameyang. Schmeichel. Tá começando a aparecer o ataque do Barça. Aí já vai complicando para o nosso lado. Aí vem bola, segunda trave. Camavinga afasta. E o Vini, ó. No mano a mano, o juiz me acaba o jogo. Ele não dá acréscimo. Bora a segunda etapa, hein? O time tá jogando bem. A gente teve as melhores chances ali, mas infelizmente bugou o controle e saiu do nada. Mas agora boa. Ah, cara. O Alba chegou. Jordi Alba. André. Bola no Ben Yedder. Vamos abrir o jogo no Rafinha. Vai pra eles, Rafinha. Espera. Passa, Bronk. Toma, Bronk. Ô, Bronk. Passa, cara. Ô, cacete. Tava livre, doido. Vamos, Ben Yedder. Vamos, Ben Yedder. Vamos, Ben Yedder. Vai. Ganha o lance. Rafinha com ela. Lateral é nosso. Tranquilo. Bota ela no canto. Vai. Cara, tem alteração no Barça. Vamos sair o lateral pro Bronk. Ele tomou. Excelente jogada. Bola pro Ben Yedder. Dominou. Bateu. Espalma. Ter Stegen. Impressionante essa nossa chance. Vamos bater ela curtinha aqui. É aquela jogada manjada, ensaiada. Bola pro André. Espalmou de novo. Vai, Vini. Ai, Ter Stegen pega. Esse goleiro é lendário. 82. É difícil vazar ele. Meu Deus, quantas chances a gente criou. O time tá bem. Mas agora tem o Barça pro contra-ataque. Aí complica se deixar cruzar. Ele deixaram. O Schmeichel defendeu. Vamos lá, isola essa lá no Ben Yedder. Vai bem, ganha. Boa, no Vini. Espero servir. Passou, mas Dani Rose também. Vamos servir, vai servir. Encosta aqui, cara. Mano, ele correu pro meio ao invés de dar opção na ponta. Caraca, mano, Rafinha não pega. Ih, deu espaço. Schmeichel salva de novo o GG2. Vai ter cobrança curta. Não, mandaram na segunda trave. Sainz, ai, não, velho. O Sainz não subiu. O Sainz não subiu. Busquets abre o placar do Barcelona, cara. Que jogo é esse? Na verdade, ele não subiu porque foi falta, né? O maluco ali, ó. Que isso? Busquets subiu em cima, empurrando o Sainz. Juizão não deu falta, velho.
Era para ser anulado esse gol, na minha opinião. Vamos seguir, juiz roubando aí contra a gente na divisão lendária. Bola na área, olha o segundo. Agora ficou ruim, mano. De Jong, 2-0 pro Barcelona. Jogar no Camp Nou realmente é muito difícil. O time do Barcelona vai para cima. E vem os caras aí, ó, tentando o terceiro gol. Aí Dani Rose, a afasta vai acabar, fim de papo. A gente merecia uma sorte melhor, cara. Criamos muitas chances no primeiro tempo e antes do primeiro gol do Barcelona, a gente também criou várias. E pro próximo jogo a gente tá com um time bem quebrado e olha só o que a gente vai encarar agora, mano. É mais um da divisão lendária contra o Manchester United. Vamos gastar mais uma graninha aí pra recuperar o time. A gente vai ter que assistir algumas outras propagandas depois pra ter o time melhor, né? Mas aqui vai ter que ser sempre assim, ó. A gente não tem muitas opções no banco de jogadores bons, mas alguns a gente improvisa, como é o caso do Bronk, jogador comum, cara. A gente não vai gastar grana. Vamos improvisar o Xavier naquela lateral. E o Danny Rose, ah, aliás, vamos deixar o Danny Rose, não, o Xavier lá na esquerda e vamos tirar o Danny Rose. Não, mano, vamos jogar, né? O Danny Rose tem que recuperar, que é jogador raro. 7 moedas pra ele, o Xavier vai então improvisado por ali e a gente tá sem o zagueiro, né? Uma vez que o Ogier tá suspenso, temos aqui esse cara 57, vai ele lá pro time. É isso, cara, é o que deu pra fazer. Vini aí 100%, Ben Yedder também 100%. Vamos encarar o United, que tem Cristiano Ronaldo lá na frente, moleque. Arena GG2, a gente estreou aqui vencendo e muito bem o time do Napoli. Agora é o United. Vamos dar uma ligada quantos jogadores lendários o Manchester tem. Tá aí o nosso time, a escalação que deu pra fazer. Mano, é o que tinha, não tinha mais opções. E olha só o Manchester. 1, 2, 3, 4, 5, 6 jogadores lendários. Um deles é o Cristiano Ronaldo. Ó, bola nas costas aí. Eita, deu mole, hein, Danny Rose. Deixou bola nas costas, cruzamento. Ah, para! O Schmeichel nem esticou o braço, cara. Cristiano Ronaldo 1-0. Nem esticou, na moral, velho. Aí é sacanagem isso. Esse lance aí foi sacanagem. Olha o Schmeichel, velho. Ele nem esticou o braço. Xavier já faz a marcação ali, não é o forte dele. O Rashford chega, toca no Cristiano. Bola na trave, hein? Bola na trave do robô. Vini, tomou a cara. Que sorte o Varane deu. Aí o Vini recupera de novo. Tenta lançar, Camavinga. Agora deu, Camavinga. Boa bola no Ben Yedder, é agora ou nunca. É pra empatar esse jogo, Vini. Toma, Vini. Vai, Vini. Defendeu, Camavinga. Gol do GG2 Futebol Clube. O time empata o jogo contra o Manchester. O Vini teve uma bola, mano, milagrosa. O nível lendário vocês já comentaram, mano. É a minha primeira vez jogando DLS na vida. E, cara, vocês sempre comentaram que eles roubam na divisão lendária. E os goleiros já são o motivo disso. São apelões demais. Vamos ligar essa lá na beirada. Vai lá, meu zagueiro. Abriu boa no Xavier. Matou na caixa. Quem vem, cara? Na hora do passe foi desarmado. Vamos tirar o Rafinha e colocar o Roberts. É um cara descansado agora pra trabalhar essa na direita. Aqui o lateral é pra ele já, ó. Já chegou trabalhando, já chegando, cruzando. Quem sabe assistência. Puxou uma bicicleta o Ben Yedder. E o Alex Telles erra o passe, a gente recupera. Olha o Vini, lançou o Ben Yedder. Dominou, tem marcação nele. Juiz, dá uma falta aí. Sai com o Bruno Fernandes. Xavier marcando, ajudando, se esforçando. O André não pega. Aí tem a abertura no Luke Shaw. Vai chegar pro cruzamento. Bola no Cristiano. Schmeichel. Sensacional, Schmeichel. E cobrança de escanteio. Bola vem. Tira meu zagueiro. Olha o Vini. No mano a mano. Vai, Vini. Puxa essa. Mano, tá de sacanagem. O maluco ali desarmou. Vai acabar o jogo. GG2 se esforçando pra tomar ali. De repente ter uma última chance. Dani Rose rasga. Não. Ele bugou. Ele saiu do lance. Aí o Fred chega. Cruza. Dani Rose não tira. Camavinga rasga daí. Acaba o jogo. Fim de papo, cara. Tá bom. Um pontinho sempre é um ponto a mais. De olho sempre no mercado aí, velho. Tem algumas opções. A gente segue juntando uma grana na medida que dá, né? Infelizmente, a gente tem que gastar uma boa
sempre reforçando o time, descansando. Mas olha só, eu acho que a gente começou bem, mano. Uma vitória, um empate, uma derrota. Estamos aí na sétima posição. O Sevilla tá 100%, o único time 100%. A gente tropeçou com o Barcelona, mesmo jogando muito melhor. E contra o Manchester, a gente não foi tão bem, mas conseguiu buscar o empate. Esse campeonato promete, essa temporada promete, cara. Tá insano demais. Tamo junto e até a próxima. Comentem o que vocês acharam do GG2 pela primeira vez na divisão lendária.